Voilà, aujourd'hui, là, c'est la première fois que le soleil, il fait un super temps. Regardez, c'est, wow, c'est génial. Et comme je suis, j'ai la tension très très basse, je ne peux pas sortir. Alors, le soleil, il est apparu. Et j'écoute Donna Summer, parce que ça me rappelle des souvenirs super. Pour danser, c'est... I need you, I need you, I need you. Oui, c'est ça. Aujourd'hui, j'ai fait énormément de photos avec beaucoup d'imagination et je vais utiliser Donna Summer, je m'en fous, pour la musique. Parce que j'ai regardé, c'est... Regardez, j'ai fait ça. So I need you, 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 I need you. So I need you, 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 I need you. Donna Summer, ça a marqué le temps. Qu'est-ce qu'on a pu déconner sur cette chanson? Ah, les boîtes de nuit, quand ça décochait, tout le monde sautait en salle. Waouh! Je me souviens d'une boîte qui était à Rio, ça s'appelle le Sotone. C'était la boîte la plus branchée, c'était super. Après, c'est devenu nul comme espace. Mais c'était, je sais très bien de quoi je parle. Les gens qui ont vécu, je pense qu'ils viennent sortent. C'était le club extraordinaire. C'était l'événement, c'était génial, le Soto. Pour ceux qui connaissent le Soto vont savoir de quoi je parle. Soto, c'est une galerie aujourd'hui, elle est moche cette galerie. Il y a beaucoup de changements à faire. Je serais partant pour ouvrir une autre boîte. Mais... Satan. Le Satan. En français, le Satan. Le Satan. Le Sotão. Aê, brasileirada que viver o Sotão. Sotão, Rio de Janeiro. Ah, meu Deus do céu. C'était bom tempo. Olha só, eu vou falar de um filme que um cantor bem brasileiro, conhecidíssimo, todo mundo sabe quem é. Ele fez, quer dizer, a televisão que produziu o filme, né? Roberto Carlos, em Ritmo de Aventura. Se vocês não viram esse filme, vai ver, porque você vê o Rio de Janeiro, maravilhoso. Ah, o pessoal que mora lá no morro, na favela, pô, não tinha favela, cara. Tem uma cena do helicóptero que atravessa o túnel, tem uma vista do Rio de Janeiro que é assim, deixa você assim, é maravilhoso. É uma vista do Rio de Janeiro, vista aérea.
assim, não tem como comentar. Eu já vi, assim, umas duas vezes pela vista que tem. Aí eu imagino, seria super difícil organizar uma turnê aérea de novo desse estilo, porque ele atravessa o túnel, você vê a como eles chamam, eu não gosto muito dessa palavra, pejorativa, meio pejorativa, a rocinha, e não tinha nada, não tinha rocinha, tinha os galhos. Então, os galhos hoje virou uma árvore, assim, uma árvore de pessoas que tem todo tipo de gente, lá em cima deve ser a vista que eles têm, nossa, é assim, deve ser o máximo, olha aí, pessoal da favela, ó. Aproveita da vista, a vista do Rio de Janeiro, vocês têm uma vista maravilhosa, maravilhosa, privada, tem muita gente que gostaria de morar no morro, eu gostaria de morar no morro, lá, dividir com vocês a vista, dividir com vocês o que eu sei, dividir com vocês a minha criação, minha imaginação. Eu tenho vontade de ir lá, no da favela, lá no morro, lá na Rocinha, lá em cima. É, eu estive na casa de um amigo meu que mora num lugar também muito interessante. A vista da casa dele é assim, um lugar assim impressionante. Eu fiquei assim, gente, mas é muito. Lá na Gávea, sabe? Eu também, assim, se eu tivesse que morar nesse bairro, eu gosto, porque é super calmo, não tem tumulto, assim, é tudo fácil de ir, não tem praia, mas não tem problema. Tenho um saber viver de umas pessoas ótimas, tenho uns lugares ótimos. Fui visitar no Jardim Botânico. Fiz umas fotografias maravilhosas do Jardim Botânico. Quem vê nem sabe aonde é, mas é no Jardim Botânico. Jardim maravilhoso, sim. É um patrimônio que nós temos, assim, fantástico, fantástico. Não vou falar mais de Jardim Botânico, não, porque realmente é um lugar muito bom. Fiz filmes, fiz foto, passei 5 horas sozinho. Levei aqui, onde moro, a gente tem mania de ir para um lugar assim, levar tudo para comer só em lugar, não sei comprar nada, não. Já preparei em casa aquela salada, aquele sanduíche, aquelas coisas todas, vinho. Fui para lá, fiquei lá uma tarde inteira, fiquei sozinho, achei maravilhoso. Achei maravilhoso, Jardim Botânico. E eu conheço uma pessoa que trabalhou ou ainda labuta nesse lugar. Só que eu conheci ele depois. Guga. Alô, um alô aqui para todo mundo que eu conheço. Eu. Enquanto tiver sombra, eu tô no sol e a sombra. Sombra é um sujeito que me atrai muito. A sombra não tem medida, sabe? Olha, o Napoleão dizia assim, que a sombra, o amor é como a sombra. Quanto você mais segue, mais ela foge. Então, o amor para Napoleão era isso. A sombra, ela, você corre atrás dela, você não pega a sombra. É como a eternidade. Não tem cor e nem idade. Eternidade não tem cor e tem idade.
Ah, dona Samba, ela deconeu, pé. Ela sacaneou, né, cara, aí. Ela falou logo que a doença apareceu, que era a doença dos gays aí. Perdeu, né? Se ferrou, dona Samba. Devia ter falado isso não aí, ó. Porque a maior população das pessoas que cultivava ela era os gays. Aí, ó, ela se ferrou, foi fazer aquela burrice, dançou, dançou bonito. Valeu, moçada, valeu, foi fazer essa manifestação, não comprar nada dela, assim, porque ela se ferrou, ela não tinha que falar que doença de AIDS era de viado, porra nenhuma, não, presta atenção, ela tinha que acordar. Aí, ó, eu vou parar por aqui, vou deler outro jeito, tchau, bonjour Rio de Janeiro, bom dia a todo mundo que eu conheço aí, quem eu não conheço também, o pessoal do Morro, olha, boa, um abraço pra vocês, pra todo mundo. Aproveita, pessoal do Morro, aproveita dessa vista, porque estou fazendo tudo para mandar vocês embora. Exatamente. Então, aquela coisa, organização. A criançada aí, ensina a criançada a cantar, a criançada do Morro a cantar o hino nacional. Vamos organizar com a criançada no Maracanã um hino nacional. Um dia, assim, lá no Maracanã, vai a criançada toda. Todo mundo vai. Arrumando um jeito para poder que a entrada seja gratuita, assim, para todo mundo, e todo mundo ir de verde e amarelo, sem número nenhum, sem marca nenhuma, verde e amarelo e azul, só, não quero marca nenhuma, verde, azul e amarelo, ponto, nem número dos jogadores eu quero, não quero, não quero uma seleção, eu quero uma seleção nacional, assim, a população toda, não tenho ideia nenhuma de quantas pessoas cabem no Maracanã. Mas se vocês não sabem, no Maracanã tem. Se fabricar um cabo de aço de uma espessura, um fio elétrico, vamos dizer, o mais grosso que você possa imaginar, a quantidade de aço utilizado no Maracanã dá para dar a volta na Terra. Imagina? O nosso ninho, né? Fizeram um ninho na onde é, na China. Nosso ninho é da assim, circunferência terrestre. Maracanã. Tem que ir uma vez para ver. Essa a união do pessoal do Maracanã é um negócio emocionante. Não é aquela confusão de sai no pau, não, sabe? Todo mundo vai assim. Eu me lembro, uma vez eu fui, cheguei lá, 9 horas da manhã, era Fla-Flu. Fui embora às 6 horas da tarde. Fiquei lá assim, passado. Não conseguia nem mais falar de tanta euforia, mas aquela euforia de felicidade, assim, todo mundo junto, todo mundo com a mesma ideia na cabeça. É muito interessante. Só tem uma coisa, quando é muita gente assim, dependendo das pessoas, o perigo é que é tão emocionante que as pessoas deixam se levar. Quando eu falo, por exemplo, assim, é quando eu faço... A ideia é quando tem reuniões, tipo Papa, por exemplo. Quando o Papa vai no lugar, é uma emoção. Uma emoção. Todo movimento de massa é uma emoção. Pouco importa. Mas que no Maracanã tem esse lado? Tem. Ó... Maracanã, só ó. Maracanã podia ser assim, não só para futebol, mas para criar um lugar cultural. Tipo, organizar uma ópera, sabe? Sim, sei lá, tem um compositor aqui que fez uma coisa que chama Carnaval dos Animais. Carnaval dos Animais. Ele se chama Sanso. E no Maracanã, esse... Carnaval dos Animais ia arrasar, porque tem uma história dos animais e uma pessoa, antes de iniciar o concerto, ele descreve os animais. Quando o concerto começa, você se encontra nos animais que o cara escreveu. E assim, como se diz em inglês, no comment. No comment. Pas de commentaire. C'est tellement bien que c'est utopie, mais j'aimerais beaucoup cette idée
aller au Maracana avec toutes les personnes qui aiment le Maracana et créer de cet espace, créer de ce lugar un espace cultural, parce que c'est énorme, ne coûte rien. Tem concerto, eu sei que Tina Turner, ela passou lá, eu vi aqui, foi um show, eu não vejo por que não manter esse espaço como espaço cultural, porque o futebol é assim no mundo, quando você fala brasileiro, futebol é uma das coisas que é citada. Ah, você é brasileiro? Sou. Aí vem aquelas coisas, né? Bossa Nova, Garota de Ipanema. Só que eu falo que a Garota de Ipanema, ela já virou vovó. Porque ela já morreu, a Garota de Ipanema. Precisa acordar um pouco, assim, tipo... Música eletrônica, eu sou eclético, eu ouço tudo, eu adoro tudo, quando tem música, eu ouço tudo. Não tem isso, essa. A gente está continuando ouvindo a nossa amiga aí, eles vão me encher o saco, mas eu vou botar na internet assim mesmo. Foda-se. Tô falando, je dis que ils vont m'emmerder parce que j'utilise la bande de Dana Samer, elle nous a tué. Alors moi je vais continuer et puis je vais pas chercher, on s'en fout. Le droit d'auteur, on s'en fout parce que voilà quoi, on a le droit de s'exprimer. Ah, aujourd'hui j'ai fait un film, j'ai mis une photographie sur Facebook qui a été refusée tout simplement parce que ça évoquait les selles. J'ai fait une photo de mes selles, c'est dégueulasse, vous allez dire, mais ils ont refusé et pourtant ils vont aller. Je vais mettre ce film sur leur page. Ils vont être surpris. Eh oui. Et je vais aussi mettre sur mon mur une photo d'un tableau avec des pétales de fleurs. C'est un tableau que j'ai fait il y a 6 jours. Aujourd'hui, c'est le jour. On est le 12 mai. Oui, dimanche. Voilà. Alors, donc, ce tableau sera sur mon mur, ce soir. Il va s'appeler Nature vivante qui est devenue morte. Il va se chamar Natureza viva qui se tornou morta. Porque são flores verdadeiras, pétalas de flores, a fotografia de pintura do quadro que eu vou botar no Facebook hoje. Eu não vou mostrar para vocês, porque senão vai acabar a surpresa. Então vai estar no muro esse quadro com pétalas de flores. Vocês vão ver, é uma viagem em cores e ideia. Então, ó, aí, ó. Vamos terminar. Vou mostrar um negócio, outro para vocês. E olha só. Espera, dá só um tempinho. Olha só. Tem um avião que está passando, está longe. Pois é, fizeram falir a Varig, né? Forçaram mesmo a falência da Varig. Terrível, porque era uma super companhia. Eu acho que foi a melhor companhia. Eu me lembro do Estrela Brasileiras no céu azul, iluminando de norte a sul. Mensagem de amor e paz. Taratata, taratata, Varig. Acabou a coisa do Lula, aquela porra. Matou muita gente sem trabalho. E presta atenção, acorda o povo. Aqui, ó.
Isso aqui, moçada, é uma bolsa. Mas não é da Varig, não. É uma bolsa personalizada. Bolsa. Nessa bolsa não tem nome de Varig. A Varig se ferrou, mas não é a culpa dela. É daquele presidente que nós tivemos lá. Fudeu a Varig, mas fudeu assim grave. Eu tenho visto as pessoas que eu conheço, que trabalharam lá. É um negócio assim, precisa acordar. Deve acordar, entendeu? Então, presta atenção. Mas isso daí é uma pintura que eu fiz hoje. Mas esse daqui vai ser vendido assim uma fortuna. Se prepare, porque eu não vou vender barato, não. Se alguém tiver interessado, tá à venda. E ó, mais uma volta no negócio da nossa companhia Varig lá. Fudeu, né? Fudeu. Ó, aquele abraço pra todo mundo aí do Brasil, pra quem vê esse filme, quem vai ver esse filme. Mesmo se não conheço, espero que vocês sejam felizes. Apesar de tudo do Brasil ser muito difícil, eu sei. Aí, ó. As cores do Brasil, ó. Olha, ó. Verde. Azul. Amarelo. E branco. Viva o nosso povo. Coragem. Muita. Precisamos. O pessoal também precisa ter. Se interessar por saber ler e escrever. Isso é muito importante. Muito importante mesmo. Mas para todo mundo. Ler o tempo todo faz bem.